eu te falar que existe uma maneira muito mais criativa de você convidar as pessoas para o seu aniversário. Hoje eu vou te mostrar como criar um convite de aniversário animado usando o Filmora. Olá, eu sou a Mai, sou criadora de conteúdo aqui no canal do Filmora e hoje eu tô aqui pra empoderar o seu criador de vídeos interior. Nesse vídeo eu vou te mostrar como criar um convite de aniversário animado usando o Filmora, então você já precisa baixar o Filmora se você ainda não fez isso. O link vai estar aqui embaixo. E é claro, já lembra de deixar aquele like no vídeo, se inscreve aqui no canal também pra você acompanhar muitas outras dicas sobre edição de vídeo. E bora começar! Então, o primeiro passo é a gente criar aqui um projeto na proporção 4x3. E a gente vai clicar aqui em novo projeto pra iniciar a edição. E esse projeto a gente vai iniciar pela música, tá? Então eu vou usar aqui uma música da biblioteca do Filmora, que eu até já salvei nos favoritos. Então eu vou colocar essa música aqui na minha timeline. Deixa eu ajustar aqui. E a gente vai também alterar a duração dessa música. Então, eu quero que ela tenha aproximadamente 7 segundos. Eu vou aumentar bastante aqui a timeline pra gente conseguir ajustar melhor. E vou diminuir aqui a duração até aproximadamente 7 segundos. Depois disso, a gente clica nessa bolinha aqui do final e a gente vai arrastar ela para que a música termine mais lentamente. Não seja um final assim muito do nada, né? E o próximo passo é a gente fazer marcações aqui na nossa música pra gente identificar os pontos altos dela, que é onde a gente vai posicionar os elementos depois do convite que a gente vai criar. Então é muito de você ouvir a música, então você vai colocar o cursor no momento que você quer marcar e vai pressionar a tecla M no teclado. E vai adicionar um marcadorzinho como esse aqui, que vai ajudar muito durante a edição depois. Então a gente vai repetir isso em todo o projeto. Você vai escutando a música e vai fazendo as marcações. Uma pausa bem rápida para convidar você a seguir o Filmora no Instagram e no TikTok. Se você ainda não segue, os links vão estar aqui embaixo. Então passa lá para seguir assim que esse vídeo aqui acabar. Aviso dado, vamos continuar. Pronto, coloquei todas as marcações aqui na música. Isso vai me ajudar muito a criar o projeto. O próximo passo é a gente vir aqui em adesivos. Eu vou procurar por vintage, colagem. E aqui vão aparecer várias opções de colagem. Então, eu vou arrastar esse elemento aqui para a timeline. Com ele selecionado, eu venho em velocidade e diminuo a velocidade até que ele ocupe toda a duração da minha música. Fechou? A gente vai clicar também nele duas vezes. Aqui em vídeo, nós vamos aumentar a escala até que ele ocupe toda a tela, tirando aquela bordinha azul ali que eu não quero que apareça. Então, temos um background aqui com um design de papel. E agora, a gente vai começar a deixar ele ainda mais bonito. O próximo passo é a gente vir aqui em efeitos. Eu vou procurar por colagem em inglês também. E aqui vão aparecer várias opções que você pode escolher aquela que você quer usar. Eu quero essa daqui, que tem umas borboletinhas, achei bem bonita. Então, vou pegar e vou adicionar aqui na timeline e também ajustar a duração. E olha só que bonito que tá ficando. Agora a gente vai começar a colocar as informações da festa, né, do aniversário mesmo, e também da aniversariante. Eu vou importar aqui 4 fotos dessa modelo, que vai servir como exemplo. Eu vou adicionar aqui a primeira foto no primeiro marcador. Você pode ver que fica magnético, então é muito mais fácil você reposicionar ali os elementos, porque o próprio editor já facilita. Depois de adicionar, você vem aqui em ferramentas de IA, e você vai clicar aqui em retrato de AI para remover o fundo dessa foto. Nesse caso aqui, eu também quero adicionar um efeito preto e branco, então vou usar esse aqui chamado salgueiro, é só arrastar e soltar. E eu vou procurar também por margem e vou adicionar esse efeito aqui na foto. Para criar essa bordinha, que aqui tá um pouco grande, então a gente clica em efeitos e diminui aqui o tamanho para realmente parecer que é uma colagem que tá aparecendo ali nesse convite. A gente vai reposicionar também, eu vou colocar aqui no cantinho. E você vai repetir esse processo com as outras fotos, sincronizando aqui com os marcadores. Adiciono aqui outra foto, venho em ferramentas de IA, clico aqui em retrato de AI para remover o fundo. E depois adiciono o efeito margem. Ajusto também aqui a borda, né, dessa imagem, tamanho, e reposiciono. Para ficar mais fácil, agora você vai pegar a outra foto, vai reposicionar aqui no marcador. Eu quero que ela tenha a mesma aparência da primeira, preto e branco. Então, vou clicar com o botão direito, copiar efeito e colar efeito. E agora é só reposicionar a imagem aqui onde eu quero.
e repito esse processo com essa última foto nesse outro marcador aqui. Só que dessa vez eu vou copiar os efeitos da imagem que tá colorida. Então, venho copiar efeito, colar efeito. Até o momento temos esse efeito. Agora a gente vai criar uma animação usando keyframes. Agora você vai posicionar aqui o cursor um pouco antes do próximo marcador e você vai selecionar foto por foto e vai adicionar aqui um keyframe pressionando Alt K no seu teclado. A gente vai criar uma pequena animação. Para isso, agora a gente vai mover até o marcador. Vamos pressionar Alt K novamente. E com o cursor no mesmo lugar e esse keyframe selecionado, a gente vai mover a posição dessas fotos. Vou trancar aqui as outras faixas e movimentar só um pouquinho todas as imagens. Agora a gente vai mover o cursor aqui um pouco para frente, entre esses dois marcadores que a gente tem aqui. A gente vai pressionar Alt K em todas as fotos para adicionar também outro keyframe. E a gente vai criar uma segunda movimentação. Então a gente vai vir aqui até o próximo marcador, que está aqui. E adicionamos outro quadro-chave em todas as fotos. Feito isso, agora nesse keyframe aqui, a gente vai alterar de novo a posição dessas fotos, abrindo um pouco espaço para que aqui no meio a gente coloque as informações sobre a festa. Então eu vou trancar aqui as outras faixas para não me complicar. Com o keyframe aqui selecionado, eu vou alterar um pouco a posição da foto. Beleza? E agora a gente tem essa animação aqui. Nesse mesmo marcador onde a gente colocou esse último keyframe, agora a gente vai colocar ali a palavra convite lá em cima. Para isso, eu vou usar esse pack do Filmstock, que vai estar aparecendo aí na tela para vocês. Você pode fazer uma assinatura no Filmstock, ou então você pode colocar um texto comum aqui. Você não precisa necessariamente fazer esse efeito de colagem, tá? Então, depois de baixar, eu venho aqui em Adesivos, Filmstock. Procuro aqui o pack e vou construir aqui a palavra convite aqui em cima com essas letras de colagem. É legal que fica um pouquinho tortinho, então você pode usar aqui as teclas seta do teclado para mover esses elementos, porque como é para ter esse efeito de colagem, não precisa ficar perfeito. É como se fosse uma colagem mesmo. E como eu sei que vai surgir dúvida, eu comecei pela letra V porque ela é a letra do meio da palavra convite. Então fica muito mais fácil de a gente centralizar todos esses elementos se a gente começar pelo meio. Agora a gente vai colocar aqui as informações da festa. Para isso a gente vai adicionar um texto. A gente vai começar adicionando aqui nesse próximo marcador. Então, aqui em cima, você vai selecionar a opção texto rápido. Vou colocar aqui o nome da aniversariante. Aniversário Lara, na verdade, eu coloquei. É legal você usar uma fonte que pareça realmente que foi escrita no papel. Então, vou usar essa fonte aqui, Brush. Então, vou aumentar o texto e posicionar aqui embaixo da palavra convite, bem centralizado. Vou alterar a cor também para preto. Agora, eu seleciono o próximo marcador, venho novamente em texto rápido, adiciono aqui um texto. A gente vai colocar as informações do local. Vou usar essa outra fonte aqui, colocar também para preto. E a gente vai posicionar aqui no nosso convite. Agora, as próximas informações eu quero que tenha esse mesmo design dessa fonte aqui. Então, eu vou só copiar esse texto. Venho no próximo marcador, seleciono a faixa de cima e colo o texto aqui. Então, a gente vai colocar aqui a data e também o horário, tá? Seguindo aqui os marcadores. Agora, no próximo marcador, a gente coloca o horário. Por último, a gente vai colocar um recadinho aqui embaixo. Então, a gente seleciona o próximo marcador. Vou usar essa mesma fonte aqui do primeiro texto. Então, eu vou copiar para ser mais fácil e colar aqui em cima. E vou escrever. Aqui embaixo, em mais opções de texto, a gente vai diminuir aqui o espaço da linha. E a gente vai diminuir também o tamanho desse texto para ele não ficar tão grandão, porque é só um recadinho ali no final.
Depois você ajusta aqui todos os elementos para que eles finalizem junto aqui com a música, né? Para não ficar faltando nenhum elemento lá no final do projeto e tá pronto. Agora a gente vai vir aqui em exportar. Aqui na resolução a gente vai colocar em personalizado 1800 por 1350 e a gente vai selecionar aqui a opção ótimo e vamos exportar. E tá pronto. Esse é o resultado final. E esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que você tenha gostado dessa dica, que você tenha se inspirado. Aqui no card eu vou deixar um tutorial sobre como você pode criar um flyer animado. Se você ainda não assistiu, vai lá assistir porque vale muito a pena, tá bem legal. E aqui na tela final também vou deixar outros conteúdos que você pode assistir para continuar aprendendo junto com o Filmora. E a gente se vê num próximo vídeo. Tchau!